Tudo bem com vocês? Pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês como que anda as coisas por aqui no meu canaril. E claro, todos vocês aí estão convidados. Pessoal, já começando o nosso vídeo, olha, o meu nome é Valdecir e esse aqui é o canal CF Criadores e Canários do Brasil. Sejam todos muito bem-vindos. E você que é novo por aqui e ainda não é inscrito aqui no canal, eu quero convidar você a se inscrever. Clique em se inscrever, clica também no sininho para ativar as notificações. Assim, todas as vezes que eu trazer um conteúdo novo aqui pro canal, você vai ser notificado. E ao final desse vídeo, se você gostou do vídeo, não deixe de você dar o like. Ou se você quiser já deixar o like no início, para você não esquecer. Beleza? Então, é muito importante para nós. Vamos lá pro vídeo então? Vamos lá, me acompanha. Pessoal, eu acabei de limpar toda a casa aqui, né? Na verdade aqui, eu moro eu e meu pai, né? E a casa aqui, benzei eu que limpo tudo sozinho, né? Trabalhei no meu trabalho até as 9h30 e a partir desse horário, até agora, eu tava limpando a casa aqui, lavando a área, lavando o banheiro. E é muito serviço, viu, pessoal? Pessoal que tem as mulheres aí, dê valor às suas mulheres, viu? Dê valor porque o trabalho de casa é um trabalho que não tem fim. Quando você pensa que terminou, daqui a pouco tá sujando de novo, não é isso? Beleza, então? Então, pessoal, esse aqui é o meu canaril, né? Eu coloquei algumas folhagens aqui pra vocês verem. E aí, claro, né, aqui coloquei uma rede, né, porque nada melhor que depois um dia de trabalho você deitar na rede aqui e descansar, não é isso aí? Beleza? Então esse aqui é o meu canaril, tá? Tô colocando algumas folhagens aqui, né, pra ficar um ambiente mais gostoso, beleza? Vamos lá para o meu canaril, todos vocês estão convidados. Vamos lá então. Beleza, pessoal? Então, esse aqui é o meu canaril, pessoal. Lavei hoje, troquei todos os jornais, tudo limpinho, né? Então, ele ficou bem espaçoso, tá vendo? Ó, ele pega dessa parede, vai até lá. Pessoal que conhece, né? Ficou bom, né? E lembrando, pessoal, que em 2017 nem canaril não tinha. Então, a gente vai, devagarzinho, a gente vai se adequando. Seguindo as dicas dos amigos, né? O que seria de nós sem os nossos amigos, não é verdade? Então, pessoal, aqui eu tenho 9 casais, tá? 9 casais. Dos 9 casais, somente 6 está reproduzindo. Uma fêmea morreu, o outro, o Glossy ali, tá com 3 ovinhos ali, mas até agora os ovos estavam brancos. Vamos ver dessa vez agora se vai vingar, né? Então, é desse jeito que tá por aqui. Mas, no resumo geral, tá bom, tá? Tô gostando, né? Essa canária aqui eu peguei do Devanir ontem, né? Essa canária vermelha intensa, com esse canário vermelho meio nevado. E vamos ver se vai ser um filhote bom. Eu espero ter uns canários bons daqui. No segundo aqui, pessoal, esse é aquele casal que tava trocando pena lá. E eu di iodo na água, né? Que é próprio para firmar a troca de pena. E eles pararam de trocar pena e já tá fazendo ninho, né? Aqui a canária tá no ninho, né? Olha lá. Tá chocando. Aqui eu tô com um filhote, pessoal, que legal. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Esse é um canário vermelho intenso e a canária aqui é uma vermelha nevada. Olha que coisa linda de canário. Lembrando que esses canários não têm pigmento, né? E lá já tá o ninho do filhotinho, tá vendo? Né? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Pra vocês poderem ver. Deixa eu ver. Fica meio escuro, né? Mas eu vou tirar pra vocês, que vocês merecem, viu? Vocês merecem eu tirar aqui pra vocês verem que gracinha que tá esses dois, essas duas criaturas aqui. Toda hora levanta a cabeça aqui pra querer comida, né, pessoal? Então, a paixão da pessoa. A paixão é isso aqui, pessoal. Olha que coisa mais linda, né? Então, você chegar nesse momento aqui, né? Nego. Que coisa mais linda, gente. Eu fico até bobo. Eu volto a ser criança. O tamanho já não... Ai, ai. Ó, não, mas sério mesmo, pessoal. Eu me sinto tão bem aqui dentro. Olha pra vocês verem que coisa mais linda.
Ô, o pessoal do YouTube quer ver você, não vai dar as caras por aí, não? Hein? Ô, Gandão. Falei, ih, eu tô anilhado, rapaz, eu tô anilhado. Olha lá, anilha no pé. Estão dois filhotão aqui, pessoal, de canário vermelho, né? Eu tenho tirado... Tirei uns canários vermelhos desse casal aqui, que é show de bola, o povo tá mostrando pra vocês. Então, é... Tô tirando pouco, mas tô tirando canários... Canários com qualidade, que pra mim é o que importa, viu? Até porque eu não crio mesmo pra comércio, eu crio mais por um hobby, por um amor, né, que eu tenho, né? Então... É, eu não vejo muito essa necessidade de estar enchendo voadeira, não. Se criar bastante, maravilha, né? A gente vai tecer também, falar que não quer, né? Mas eu não tenho aquela ambição, né? Aquela, entendeu? É, se tirar bastante, maravilha, né? A gente escolhe um pra gente, o resto a gente vende, né? É, aqui, pessoal, também estou aqui a mostrar pra vocês ver. Com esse casal aqui, esse é um canário vermelho, ele é vermelho nevado e ela é vermelha intensa, tá vendo? E, pessoal, ver se eu consigo mostrar aqui. Essa é uma mãe, pessoal, que ela não gosta muito de sair do ninho, não, viu? Ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês verem. Ela aí no ninho. Ó, ela é protetora. Mamãe, sai do ninho um pouquinho, só. Aê, ela. E eu vou mostrar pra vocês se eu for pegar também na mão. Não custa nada tirar o ninho aqui, né, pessoal? Vocês merecem, vocês são gente boa demais, né? É... Olha aí, olha isso, gente. O que o tititititi? O que o tititi quer? Hã? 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 Isso é show de bola, gente. Olha aí pra vocês verem, cara. Ei, tititititi? Ei, nego? Olha. Tem até um morto ali, ó. Tava, o outro tá muito pequenininho mesmo. Então vou acabar tendo que tirar isso aí. Tirar e trocar o ninho. Já deixar o ninho limpinho, né, pessoal? Olha aí, dois fiotão e o bicho tá um cavalo de grande. Olha a diferença de tamanho, tá vendo? Ó, um tá morto aqui, já vou tirar já já. Só terminar a filmagem aqui, já vou tirar, tá vendo? Beleza? Vamos voltar aqui então. Voltar aqui. Levantando. Aqui, pessoal, eu tô com aquela canada, tá chocando, né? Tá com os ovinhos ali, ó. Tá saindo do ninho agora, né? É, aqui também, pessoal, a canada está com 3 ovinhos, né? Essa aqui que não deu certo, essa canada aqui deu problema nela, pessoal. Tá com canada aqui, mas não consegue reproduzir, não. O meu casal de Gloucester, que eu vou mostrar pra vocês aqui, pessoal, ó. Ai, ai, ai. Eu não consigo mostrar. Olha ele, que lindo. Ixi, que fofo, meu negoso. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Olha lá. Olha ele lá. Ela só do ninho. Tá com 3 ovinhos, tá? 3 ovinhos. E, pessoal, daqui 2 dias eu já faço ovoscopia pra me ver como é que tá. Agora, pessoal, olha pra vocês verem que incrível. Eu já tirei 2 ninhadas de 4. Olha o tanto de canário verde aqui. Canário verde. Uns fala salsa. Eu falo verde intenso porque eles são bem verdes, sabe? São uma genética muito boa. É... E todos anilhados também, né? Eu vou mostrar pra vocês uma ninhada mais de 4 filhotes aqui pra vocês verem que coisa mais linda. Vamos lá então, pessoal, só um pouquinho, tá? Às vezes a imagem aí acaba... Vamos aqui, vamos passear, filho. O pessoal do YouTube lá quer ver vocês. E eles merecem, gente boa demais, nos acompanha. Galera lá compartilha os vídeos. Ah, vou tirar essa tampinha aqui, nem que cair aqui. É isso. Deixa eu colocar aqui. Isso. Tem umas gaiolas, pessoal, que a porta é mais estreita, tem que estar virando ali. Pessoal, dá uma olhada nisso aqui pra vocês verem que coisa mais linda. Olha aí. Tá vendo?
não vai ninguém, não? Olha, tem quatro fiotas aí dentro. Tá vendo? É tudo baixadinho, olha só. Os bichos nascem pretos, rapaz. Não vai querer mesmo dar as caras aí pro pessoal da internet, lá tá nos assistindo com o maior carinho. Tudo com papo cheio, não é? E tudo anilhado também, viu? Aí que bonito. Então vamos voltar lá, né, pessoal? Mostrar aqui o casal de verde pra vocês verem. Casal muito bonito, olha aí. Deixa eu voltar aqui, pessoal. Calor, pessoal, aqui tem um calor danado, viu? Pessoal, e esse daqui, pessoal, terminando aqui, né? É, esse aqui são os meus filhados desse ano, ó. Ó que canário bonito. Tudo sem problema, não trocou a pena ainda. Isso é tudo com a pena de filhote mesmo, né? Imagina a hora que trocar, que cor que não vai ficar, né? Pessoal, vamos lá um pouquinho, né? Aí, ó. Aí, ó. Olha que canário lindo isso aí, ó. Né? E aqui também tem nessa outra voadeira, tem mais aqui, ó. Então eu não tô tirando muito filhote, mas filhote que eu tô tirando, eu tô muito contente, pessoal. Bastante contente mesmo, né? Filhote, ó. Muito bom de cor mesmo. Olha, o canário bem vermelho, ó. O canário nem trocou a pena aí. Você vai ver que trocar a pena, que lindo vai ficar. Beleza, pessoal? Então, as coisas por aqui tá indo bem, graças a Deus, né? É, agora, pessoal, vou comprar da Angercal, da... Aliás, quero mandar um abraço pro pessoal da Angercal, viu? Pessoal da Angercal lá, tá com novidade agora, pessoal. As embalagens vai ser tudo a vácuo. Antes eles faziam a embalagem assim, né? Eu creio que vai ter assim também, mas estão agora fazendo com embalagem a vácuo, né? Muito importante, né? E a Angercal vai cada vez mais aí melhorando, né? Lembrando, pessoal, que esse ano eu não perdi filhote com pinta preta, essas coisas que eu usei na Little Baby, tá? Então, você que tá com um filhote teu aí, tá enfrentando problema de pinta preta, usa na Little Baby, você vai ver que maravilha, tá? Certinho? Então, pessoal, forte abraço pra vocês, tá? É, vou encerrando o vídeo por aqui. Um abraço a todos vocês que é parceiro do canal, beleza? Fica com Deus, sim. Até o próximo vídeo, em nome de Jesus. Se você gostou do vídeo, não deixe de deixar o like aí, beleza? Forte abraço, fica com Deus. Tudo de bom, em nome de Jesus.